Lama, Marcelo! Vamos lá! Tô indo! Opa! Vinha! É tapioca! Saiu ou não? Uhul! Cadê a receita? Agora decida! Pode falar! Fala aí, Rafael. E aí, Andrácno? E aí, cara, beleza? Vai ter barro hoje ou não? Uhul! Aí, a bike tá lavada. Ninguém fala. Ontem molhou, com a chuva caiu todo o barro. Ah, você tá pensando. Saiu? Tá na pista, bom dia, bom dia. Tá na pista. Meu Deus. Ué, a chuva tava forte ontem. Meu, que chuva. Tem lugar que tava aplanando na pista. De dia, 7:30 da manhã. Ninguém foi, só foi eu. Fui. Dei a volta lá. Fui pela Varsa, depois peguei a leite na pista e voltei aqui em Tremembé. É, porque tá sozinho, né? Não dá. Perigoso, tava escuro, né? Tava chovendo escuro. Lá eu lavou, daí cheguei em casa e eu joguei um pouco mais de água. Que daí junta areia, né? Na pista junta areia preta. Essa. Fica tudo preto, não sei se sabe.